Aê! Bom, já, só para avisar que a gente já tá ar vivo. Bom, Oi. galera, salve, salve, boa noite. A gente tá aqui começando mais uma. Boa noite. Boa noite, Ariel! A gente tá Boa começando noite. aqui mais uma comunidade Berlim Noturna aqui no canal, que é um projeto de arcos de narrativas de RPG. Baseado no jogo Vampiro à Máscara, quinta edição, e sempre tendo como cenário a região metropolitana de Belém, no estado do Pará. E estamos no atual arco 14, cujo título é Os Abandonados, onde estrela a Coterie Lobo Caminhante, que é composto por quatro jogadores. E vamos aqui os oizinhos e boa noite da galera. A começar pela Ariel. Ariel, digo oi aí pra galera. Olá, primeira vez que eu me chego atrasada. Boa noite. Meu Deus. E aí, temos o Exposito representado pelo Gustavo. Diga lá. Olá, galerinha. Hoje é o dia da redenção aí. Do Pedro. É porque as meninas que mandaram bem da sessão passada, né? A gente Ainda tomou tomou conta da conta. mesa. E por fim, a Eka representando a Gangrel. Luna, diga lá. Olá, boa noite. E aí? Bom, a gente tá aguardando só o Pedro chegar. Ele já deu o aviso que tá vindo. Então daqui a pouco ele aparece aí na tela. Deixa eu abrir aqui um pouquinho para aparecer minha fuça. Pronto. Então é isso. Meninos, tão pronto para continuação da cagada hoje? Minha filha, Tanto a gente não tá, né? cagada. É aí, né? Estamos aí pra cagada. Não, detalhe. Olha só assim a visão que eu tô tendo do que ocorreu. Vocês foram para uma cidade relativamente pequena, invadiram uma propriedade, meteram um chumbo em quem estava lá dentro, mataram quase todo mundo. Não, chumbo não. A gente deu mordida em todo mundo. E a gente tentou meter chumbo, mas. Chumbo não deu muito certo. Aí tentou dar uma mordida mesmo. Vampiros, né? E tá cheio de corpo lá. Quero ver o que vocês vão fazer depois dessa. Tem muito tempo na fogueira lá. Tá resolvido o problema ali. Bom, essa é a situação, galera. Para quem não assistiu a sessão passada, eu vou fazer aqui um breve resuminho. O grupo foi para Inhangapi, que é a cidade em que eles tiveram suspeitas de quem tinha sequestrado o Nicolau Esposito, que é um dos integrantes do grupo. Ele foi levado e foi enterrado, só que a galera ainda não sabe que ele está enterrado em algum lugar ali daquela área. Quero ver o pessoal achar o Esposito. E quando eles chegaram lá na área, eles se depararam com 10 homens armados e o tiroteio começou. Eles conseguiram despachar pelo menos 9 dos 10, um saiu fugido. Para onde? Não sei. Ele fugiu, deixando o Ravnus Fogo com um sentimento de falha, porque ele não conseguiu acertar ninguém durante o tiroteio inteiro. Deixou a Bruja Deusuit com inveja das habilidades de briga da Luna. Ela ficava assim olhando: como é que essa baixinha consegue fazer tudo isso? Virou fangueira agora, né? E a Luna fazendo descarrego ali da galera. A Gangrel braba do grupo, mas que tá ganhando uma admiradora, que é a Deusuit. Que a Deusuit tá só olhando, dizendo: eu quero isso pra mim, my precious, né, Ariel? Tem que aprender, né?
Uma hora tem que aprender a pegar fogo. Não, gente, e o pior que tem que dizer é o seguinte: Ariel, quando criou a Deusuíte, ela, por opção, escolheu fazer um personagem criança da noite. Então é uma diferença significativa. Ela tem 15 de XP a menos que ela poderia ter investido em outras coisas. Mas foi uma opção bem legal, diga-se passagem. Imagino que tá criando alguns desafios pra Deusuíte, né, Ariel? Na próxima eu vou criar um Nosferatu bem antigo, sei lá, pé da poeira. Bem velhão mesmo. Boa. Bom, então, diante desta situação, a cena será retomada. Acabou o tiroteio e lá estão vocês na área. Quem quer começar? No caso, o Esposito não pode porque ele está enterrado. Então cabe tão somente a Luna e a Deusuíte. Vai, mãe. Vai, mãe. Obrigada. Tá, a gente já acabou o momento berserker, né? Já. Eu respiro mesmo não respirando. Olho pro lado, vejo como tá a cena. Olha pro lado o quê? Como é que tá a cena do local, e Raga? Como é que ficou o banho de sangue? Olha, há 9 corpos relativamente espalhados pela área. E tu sabes, assim, tu tem a plena noção que o tiroteio não passou despercebido para as pessoas em volta das propriedades em volta. O que eu vejo mais no local, além do nosso carro, o bando de bala na parede, os corpos, o quê? Eu vou jogar investigação não, vou jogar percepção. Não vai ser muito alta dificuldade, mas se tu falhar, tu não vai enxergar, viu? É porque a adrenalina e a escuridão não vai te ajudar muito. Tu tens olhos da besta? Ativa. Vai ajudar. Ativa. Ah, bom, então não faço mais teste. Bom, tu enxergas uma fogueira relativamente grande. E próxima da fogueira, 15 túmulos daqueles escavados. No caso, mas parece que está recente? Ainda está aquele montinho de areia marrom sobre, fazendo um volume em relação ao resto do chão. Aí eu olho pro menino lá, o fogo, boto assim no ombro dele e digo: ei, te alimenta ali daqueles que ainda estão quentes. E aí ele vai lá caminhando e se joga em um deles. Bora ali. Bora ver o que é isso aqui. A Deusuíte também tá com o olho ativo, né? Uhum. Aí ela fala assim pra Luna: eu não sou muito de estar fugindo, mas vamos ver isso depressa, porque acho que a gente fez muita festa. Barulho? Ah, sim. Só o fogo terminar que a gente vai já queimar esses corpos. A Deusuíte, ela tá no modo de batalha 1 ainda. Ela dá aquele saltinho ainda. Lá pra como? Tá. Bom, e aí vocês estão meio que recolhendo os corpos, é isso? Não, na verdade a gente primeiro tá escavando pra ver o que tem nessa escova. Ah, tá. Escolhe. Parou ímpar? Ímpar. Ímpar, tá. Bora então no 50-50. Yeah. Bora ver. Ímpar, né? Tu escolheste ímpar. Deixa eu olhar aqui. Uh-huh. Tanto um dado de 10. Tá. Foi. Ímpar. Não, minto. Foi par. Foi par. Desculpa, saiu um 6. Tu... Era assim, ainda tá com a mão ruim. Tu termina... Nosso maior desafio é essa mão do Raga aí. Lava essa mão pra me jogar com a gente. Um sabão assim, um sal grosso, sabe? Desinfeta.
integra esse negócio ruim que tá na tua mão. Espírito. Bom, lá tá a Luna. Mão de escavucando, né? Abrindo o caminho pra ver o que tem lá embaixo. E aí a Luna enxerga uma mão se mexendo. Oxi. Ô, Gazuit, vê a outra cova aí, vê se tem alguém vivo. Vamos ver, pode ser um dos meninos. Ah, aí eu vou casando lá pra tirar a criatura também. Tu vai fazer a mesma coisa? Tá. Aí, Gazuit, tu tá abrindo o caminho e tu vês a Luna retirando, ajudando a retirar uma pessoa que tá lá dentro daquela cova. Luna, viva ainda. Viva, se mexendo. Luna, quando a pessoa que você retira de lá é um homem, tá? Só pra te avisar, é um homem. É um mais ou menos um homem de 23 anos de idade. Ele começa a balançar a cabeça tentando recuperar algum tipo de sentido. E quando olha pra ti, ele arregala os olhos com as presas pra fora e faz... O que tu faz? Oxi! Mais vampiros? Meu Deus, então, segura aí pelo pescoço. Se me morder, vai levar uma mordida de volta. Sim, tu só vai falar com ele? É. Não, só falar? Não, tá bom, ele pulou em cima de ti, tentando te morder. Então, eu falei que eu seguro ele pelo pescoço. Digo, se me morder, vai me levar uma mordida de volta. Então vamos fazer testinho. Deixa eu ver aqui tua ficha. Bom, força mais briga. Tens briga 3. Uhum. Força 3, 6 dados. Deixa eu jogar aqui. 6 dadinhos. É, já começou punk a sessão. Vamos lá. Mano, só vem pro meu lado essas coisas. Ó, eu só quero te dizer que tu só tiraste um sucesso. Deixa eu jogar lá do. Deixa eu jogar lá do outro. Eu vou jogar só 4 dados. Bora ver. Haha! 2 sucessos. Queres fazer alguma coisa? Sim, vem, que ele vai já ver com quantos paus você faz uma canoa. Ó, só pra te avisar que ele venceu. Ele vai cravar os dentes dele no pescoço da Luna. Existe a possibilidade... Vai, Raga, joga! Existe a possibilidade de usar força de vontade pra rerolar alguns dados. Mas, amigo, já tô sem nada. Deixa eu ver como é que tu tava lá de força de vontade. Eu tô muito baixo já. Não quero mais usar. Luna, tu ainda tem 3 pontos. E aí? Tá, me põe um aí. Pronto, tá. Rola essa bosta. Eu realmente te recomendo, porque se ele cravar o dente dele na Luna, eu acho que a gente vai se despedir dela. A merda vai ser generalizada, não vai dar certo. Eu vou arrancar a cabeça dele e vai ser mais um curto. Tá, então vamos lá. 3 dadinhos. Foi. Um sucesso. Empatou. Então tá, a cena é a seguinte. Olha só, Deuswit. Tu vê o corpo meio que entrando em espasmos e avançando para cima da Luna. A Luna botando a mão no pescoço, mas tu percebes que ela sente uma dificuldade enorme de evitar que aquela pessoa, que aí tu começas a enxergar presas, tentando morder o pescoço da Luna. E os dois despencam no chão. Então a cena é a seguinte. Tá a Luna por baixo, com a mão, eita, tentando porra. Impedir aquela pessoa, e aquela pessoa tá se aproximando do pescoço dela. O que é que tu fazes? O meu facão tá por perto? Não. Tá perto? Não, porque eu fui pra cova sem o facão, né? É. Tá, então. Eles estão meio assim abaixados, assim, no chão, né? A Dozuit pula, tipo, fica pelas costas dele e tenta, assim, quebrar o pescoço dele pra trás. Perfeito. Já quebrou. A cabeça dessa da ponta antes que eu arranque. Já quebrou. Já torceu e ele desabou. E aí, quando. A Gazuit começa a sentir o prazer de ter realizado esse ato. Luna, tu enxergas
um corpo se levantando do local aonde a Deusuit acabou de escavar. Meu Deus! E esse corpo, quando se levanta, olha pra vocês duas e faz a mesma reação. Gente, mas o que, que a gente fez? A gente tá salvando esse filho da mãe. Ele tá na costa da Deusuit, né? Então, não, esse aí já foi. O que tá se levantando agora então, é da cova que você escavou. Ele tá nas costas dela, porque eu dei não, as costas tá no chão. Minha cova. Ela tá no chão. A Luna tá no chão. Ah, entendi. Ele já foi atacando a Luna, né? Uhum. Então, pelo ângulo da Deusuit, dá pra ela tentar dar um chute na cabeça dele. Não, porque você estava preocupada com o outro. Tu tens tempo de fazer alguma ação. Qual é a cena? Ah, ele já sei. Eu vou tentar pular com a Luna pra longe dali. Boa. Na janela aí. Usando aquele de potência, né? Com certeza. Ah, meu neném aí. Olha aí, meu neném. É doida, a mãe é orgulhosa. Agora então, você viu ela ser pequenininha carregar assim. Então, rapidamente, a Deusuit segura pelo corpo da Luna e dá aquele salto, pegando uma distância bem segura do atacante e desesperado. E aí, quando tu pousas, Deusuit, e naturalmente coloca a Luna, aquela figura que atacou vocês meio que perdeu vocês de vista e se virou para um dos corpos daqueles que vocês mataram e cravou nele. Tá lá se alimentando. E aí vocês veem de mais duas, não, mas de mais três covas mãos aparecendo. Misericórdia. Deus, a gente olha assim. Tá boa. O que, que a gente faz? Raga, eu sei sobre empalamento de vampiro, de tudo. Sabe, mais, essas coisas. Vocês sabem que é no coração uma estaca empala o vampiro. Eu olho assim e digo, acho que a gente não tem estacas o suficiente pra sair empalando todo mundo. E eu acho que esse bando de vampiro aqui no meio da cidade vai ser um problema. Ainda mais um bando. Não é nosso problema, né? A gente só tá aqui. É nosso problema. Sim, porque se eles fizerem merda por aí, vai cair do nosso lado também. Aí a Deusuit assim se cala, né? Que ela quer mais, quer ver tudo pegar fogo. Não fogo, né? Que ela é vampira. Aonde tá a casa com o Uau? Meu esposo. Não sabe. A gente nem entrou na casa, né? O cabelo não tá perto assim, a gente não dá pra fazer. Não, na casa tá lá, mulher. Olha, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Pensar no cachorro agora significa que vocês vão fazer algum teste de raciocínio. Porque, além de ter uma pessoa descontrolada, um vampiro descontrolado, mais três prováveis estão prestes a sair das suas covas. É isso mesmo que vocês querem fazer? Vocês querem pensar no cachorro agora? Tá, então a Deusuit grita pro fogo pra ele começar a atirar naquele que tá lá cravando os dentes no... Na família dele? Ou joga uma arma pra mim. Não, a Deusuit procura uma arma pra acabar lá com aquele, porque os outros três estão saindo. Aí tem que acabar com aquele que já tá fora. Tá. Eu tô no fundo de beleza ainda. E aí... Aqueles três que eu relatei ainda agora, enfim, saíram. E eles... Saí, deu nem tempo. Oi? Saíram já. Pronto. Conseguiram sair. E aí começam a correr em volta buscando alguma fonte de alimentação para eles. Todos eles com presas para fora, demonstrando fome. E um deles... Tá vindo na direção de vocês duas. Só um? Só um. Tá. Ah, eu digo, te prepara, mete a porrada. Não fica esperando, isso, não. Deixa eu adiantar. Não, a Deusuit tá focada em achar uma arma. Pra achar o facão dela. Ela já tá olhando assim pra ver se acha. Tá, então bora.
Pra fazer uma percepção pra Deusuíte. A mulher, o que tu vai usar facão? Ela quer cortar cabeças. Mas a moça tem força. O que que ela tem na ficha aí, Raga? Acho que ela não dá, não lembra o que que ela tem na ficha dela de disciplina. Ela tem eu mais força do que destreza. Pois é. Não, ela tem disciplina, tem potência, né? Tem. Mulher usa potência, sai arrancando cabeça dos outros. Para de ser bolada. Aquela hora que eu torci o pescoço pra trás e consegui, né? Uhum. Pois é. Tá morro. Sai remando os homens, já te falei, mas abate. Lembra do lobisomem, o que que tu fez, o que que tu usou? Pois é, usa a mesma coisa nele. Pois é. Não, mas eu quero usar a minha percepção pra achar a faca. Então tá, vamos lá. É, percepção 2. Raciocínio 3. 5 dados. Vamos ver aqui. Acho que a Luna pensa raciocínio 0. Até muito raciocínio, então. Bom, a Luna teve 2 sucessos. Não, Luna não. A Deusuíte teve 2 sucessos. Deixa eu ver como é que tá a fome da Deusuíte. Rapidinho. Ela tava 2, eu acho. Não, ela tá zerada. Ainda tá. Ai, doido, é. Zero. Tu achas a faca? Tu acha o facão? Achaste. Fui lá e peguei? Pegou. Só que aí, aquele que tava correndo na direção de vocês foi na direção da Luna. Luna, que tu fazes? Porra, gente, esse é meu corpo. Vou segurar esse moleque aí. Ela que mata. Eu digo, bate. Vai tentar segurar. Cara, eu vou segurar ele. Vou usar a resistência do corpo também, se ele quiser morder. Tá. Quando tu te colocas pronta pra segurar, o rosto dessa pessoa se revela diante de você. É o Esposito. Galera, Deus, a gente tá vindo louco, né? Rapaz, eu vou meter a porrada na cara dele pra ele acordar. O doido, acorda. Ei, cabeçuda, ele tá em frenesi. Vixe Maria. Paga uma estaca, mulher. Ela tá correndo com o facão, serve? Não vai cortar a cabeça dele, não pode. Ela não sabe quem é ele, ela tá correndo. Pior que eu não. Eu tô gritando, eu tô dizendo, não mata, não mata, não pode matar, bora desmaiar ele. E aí? Ela pega a beira do facão, o casco, né? Perigoso. Aí, dá ele um cascudo na cabeça dele, toque. Tá, mas calma, bora ver o que a câmera não faz. Calma. Luna, o que que tu faz, Luna? Eu vou tentar... Porra, pior que não tem uma estaca nessa bosta desse lugar. Não, tem. Tem sim. Onde? Esqueceu que tem uma fogueira ali? Ixi, tem Maria, mas não deu pra quente. Olha, Luna, o Gentil tá aqui no chat mandando um beijo pra ti. Ah, tipo, a merda, Gentil. Eu te amo. Já quer saber a pobre da Luna, coitada. Olha aí, chegou o homem. O homem da, regaça, o homem da mira regaça. Certeira. É doido, é? Sim, Luna. Erraga se eu arrancar o coração dele, fala. Tu quer arrancar o coração? Tu vai matar os esposo se tu fizer dele, isso. Verdade. Se eu enfiar e atravessar o coração dele, se arrancar, impala? Impala. Ah, então eu vou tentar usar o máximo de força pra isso. Eu vou aumentar com sangue a minha força detalhe. Pra atravessar o coração dele. Tá, detalhe, tu ainda tem que pegar a estaca. Que estaca, menino? Eu tô falando minha mão mesmo. Tu vai querer enterrar a mão no coração dele? Mas só funciona se for madeira. Dá um bife mal passado pra ele, rapaz. Olha, bife. Gente, dá uns tantinhos aí. Uhum. Passa pra Deusuíte. Eu vou tentar segurar ele pra ela fazer alguma coisa. Tá. Só no mar. Tá bom. Então, Deusuíte, a cena é a seguinte. Aquela figura se atraca em cima da Luna. E a Luna tá fazendo esforço pra segurar. O que é que tu fazes? A Deusuíte estava correndo pra cortar o pescoço dele, né? Empolgada lá com o facão.
E aí ela viu a aluna dizendo, não. Exato. Aí ela virou assim o facão, aí tem a parte de madeira, né? Cabo. E aí ela tenta dar na cabeça assim pra desmaiar a coisa. Tá, tu tá ligada que isso não apaga vampiro, né? Não apaga, não tava ligada, não. Então, deixa eu ver. Pode causar dano. Pode causar dano, mas apagar mesmo não apaga. Bom, ela não sabia, ela é baby, né? Neófita. Sim, então bate, rola bater. Ela bate. Tá, perfeito. Então deixa eu rolar aqui a tua força. Tá. Deixa eu ver aqui. 18 tem força 4. Ai! É o exposito. Força 4. Briga. Armas brancas 0. Eu tava torcendo pra não ir bem no. Égua, ela tem força 4, mas tem armas brancas 0. Como é que tu tem facão que vai pergunte se tu tem armas brancas 0? Ela quer sair do zero, né? Ela tá tentando, gente. Carmina! Não vamos cortar o sonho dos outros. Bom, enfim. Eu sobreviver te ensino. Vão ser só 4 dados. Bora ver. A dificuldade é 4. Dois sucessos. Não é suficiente. E aí? O que ele faz quando ele é acertado? Tá. Quando tu vai, a cena é a seguinte. Tu tá indo com o cabo, né? Quando tu vai bater nele, tu meio que erra a cabeça, acerta o ombro dele. Onde a mão que tava segurando o cabo não tava segurando direito, porque afinal de contas tu tem arma branca 0. Quando bateu, o facão voou pra longe. Quebrar o pescoço dele fazer ele desmaiar, mas depois ele volta, né? Eu sei. Não necessariamente desmaia. Lembre-se que vocês são. Os vampiros são mortos-vivos. Sim, é pra desmaiar, pra ele parar de ficar querendo morder a única gente. Eu só quero forma fazer. De fazer... Não, só pra dizer uma coisa pra vocês. A única forma de fazer um vampiro desmaiar é preencher todos os pontos de vitalidade dele. Então eu vou. Quer saber? Eu vou focar ele até ele desmaiar. Pô, mete a porrada nele, até desmaiar. Tá, eu digo Deus então... de bate. Mas quem mais bate? Ela tenta. A Deus já viu? Oi? Mulher, dá soco. A Deus mete a porrada dele. Peraí que eu não escutei, repete aí. A Deus já reconheceu que é ele? Ainda não. Ele está de costa pra ela. A única... tenta quebrar o pescoço dele, porque a Luna calma, não falou. Calma, deixa eu fazer aqui o da Luna agora, porque tu já fizeste o ataque e não deu certo. Luna, tu vai fazer força contra o exposito, correto? Então... Bota o NPC matar o grupo. Bom, a Luna tem força 3. E... deixa tem que aumentar com uma com sangue errada. Tem, você quer fazer isso? Aumentar tributo com sangue. Sim, então, aumentar um pouco. É só fazer um teste de incitar a fome. Lembrando que você tá com fome 12, então bora fazer aqui o teste. Vai lá. Foi. Teve sucesso, então aumentou. Quais são os dois pontos que tu aumenta? E força. Então vai força 5. E o exposito, vamos ver como é que tá aqui o exposito de força. Força 3, 5 contra 3. Vamos lá. Primeiro o da Luna. Ele não aumenta a força, né? Oi? Como o vampiro tem... O frenesi se aumenta os atributos? Eu não lembro de aumentar atributos. A única coisa assim que eu lembro é que os danos não causam aquelas reduções de parada, entendeu? É meio que um berserk. Ah, sim. Só ria quando realmente chegar ao final da vitalidade. Então, bom. Bom, eu só que eu tenho uma má notícia. A Luna só teve 2 sucessos. Bora pro... Ela vai te... Catar, raga, puta merda. Bora pro exposito. Azarado, cara, o exposito só teve um sucesso. Então, a Luna
conseguiu superar ele em força. O que que tu fazes, Luna? Eu disse que ia bater nele e socar ele até ele desmaiar. É quebrar ele todinho até ele desmaiar. E eu falei isso. A ação foi tu resistir à força dele e fazer alguma manobra com ele. Tu ainda não consegue bater. Qual é a manobra que tu fazes com ele? Eu vou tentar imobilizar ele. Tu fazes aqui um movimento e tal, então tu vai travar ele, né? Deuswitch, agora sim, tu percebe que a Luna, como se fosse uma jiu-jiteira, conseguiu direcionar a força do Esposito, que está em frenesi, e começa a uma ação de mobilização dele. O que que tu faz? Então é um loco, né, cara? De 80, eu ainda tenho 50. A Deuswitch finalmente percebe que é ele, né? Aham. E aí ajuda a Luna a imobilizar ele e pergunta, o que que a gente faz com ele? Quando é que passa isso dele? Não dá pra conversar. Primeiro pra fazer o teste. Vocês ainda não têm condições de conversar. Deuswitch, tu vais segurar ele por onde? Pelo pescoço, pelos braços? Como tu vai segurar? Ela já prendeu a cabeça, as pernas e as mãos? Braços? Não, vocês estão na ação de imobilização dele. A Luna só conseguiu se desvencilhar dele para se colocar numa posição em que ela agora pode tentar imobilizar. Tentar os braços. Os braços, né? Embolado. Tá. Então, tu vai fazer um teste de briga, mais força. Força 4. Briga 4. 8 dados. Toma-te. Écoa! Caramba. É minha filha. Eu falei, usa a mão, mulher. Usa a tua força. É melhor do que estar usando objeto. Agora sim. Só pra te dizer, Ariel, a Deuswitch teve 5 sucessos. Tu pode narrar a cena. Como vocês se rendeu o Esposito? A mulher é um alicate, rapaz. Eu falei. Ah, Deuswitch vê, né? A aflição da Luna ali, meio com ódio também. E reconhece lá o doido. Acho que porra. E tipo, vai pra lateral dele, assim, e puxa as mãos, assim, não, tipo... Ela tá meio, ela não tá atrás dele, mas ela puxa pra trás dele, tenta dar uma torcida, assim, nas mãos dele. Conseguiu! Sucesso, tu quer o quê? Conseguiu! Torceu assim as mãos pra trás e passou a perna assim pela frente das pernas dele. Tá. Luna, tu te espantas. Entendeu? Assim. Luna, tu te espantas com a habilidade com que a Deuswitch imobiliza o Esposito. O que tu faz? Ah, tá ótimo. Eu vou tentar. Tem estacas na fogueira, né? Mas tá pegando fogo, é fogo. Não, se tu procurar, não, talvez tu encontre uma madeira solta. Eu tento achar, tipo... Oi? Se tu procurar, pode ser que ache alguma madeira que não esteja pegando fogo. Eu vou procurar alguma madeira que não... vou pegar alguma madeira que não esteja pegando fogo. Boa. Pra tentar enfiar. Eu digo, segura ele aí que eu já volto. Então bora. Mas segura. Aqui, a tua percepção 3, mais raciocínio 2, 5 dados. Eu quero dificuldade 3. Vamos ver, 5. Nossa, 3 sucessos. Vocês reclamam de mim, matar. Eu vou lá dentro da casa. Tu encontras uma madeira boa pra estaquear o Esposito. Beleza, já pego aqui, foi correndo de volta lá. Botar nele, enfiar no coração. Eu digo, segura esse menino que eu vou empalar ele. Tá. Aí quando tu tá levantando o braço pra enterrar nele. Aí já dá Deus pra bater um papo agora? Calma, ou ainda tá ali pendendo e tal? Deuswitch, tu vês alguém se jogando com tudo em cima do corpo da Luna. Aí os dois. Essa figura aí, a Luna, vou meio que capotando pelo jogo. Fogo, tu tá por aí, Fogo? Que diacho, mano! Ok,
aqui, estou ouvindo vocês e tentando raciocinar o que está acontecendo. Fogo, enquanto tu tava tentando se recuperar... Enquanto tu tava tentando se recuperar do tiroteio, tanto psicologicamente, por eu ter descoberto que errou tudo quanto é tiro, mas também fisicamente, tu vistes essa cena. Pessoas saindo das covas que tem perto da fogueira e atacando a deusa Uit e a Luna. O que que tu faz? Rapaz! É uma boa pergunta, porque assim, eu não tô sendo muito efetivo em combate. Então, o que eu faço... a galera que começa a sair das covas, eu vou meter ele tiro, não vai ter jeito. Vai ficar dando tiro neles. É, isso também não é bom na mão. Não, mano, fogo não é de porrada não, fogo é frágil. Tá, então bora fazer um teste de arma de fogo, vamos lá. E não tem nada que possa acalmar a besta dos outros. Quem tem isso é o esposo. Tá muito louco aí. Tá muito largado. E não acalma nem a besta que ele é. Bom. Pra acalmar esse besta primeiro. O fogo só tem 3 dados pra tirar. Vamos lá. Foi. 0 sucesso. Não, eu tinha estourado o sangue, hein? Não te esquece disso. O quê? No meio dessa cagada eu tinha estourado o sangue de destreza, lembra? Ah, então aumentou pra 5 dados, né? Então tem mais 2 dados. Vamos lá. Também 0. Vou dar menos 1. É, gente. É isso aí. Olha, teu Switch, tu vê o fogo. Tu vê o fogo apontando a arma pra tentar ajudar vocês. Ele atira. Pá, pá, pá. E tu vê os tiros pegando na árvore, nas coisas em volta, menos no bicho que tá te atacando. Ela viu, mas fingiu que não viu, sabe? Tipo, não existe mais o fogo. Ela já vai pensar que o fogo tá do lado dos caras, pô. Só tá enganando a gente aqui. Ela pensa assim, mas... Não pensa nada ali. Tipo, ela ignora, tipo, finge que ele não tá com a gente, finge que ele não tá com a gente. Finge que não tá com a gente. Olha... Tu é demais mesmo, coitado. Não, o mais legal, Deus do It, é que ele que enfia a gente nessas ondas aí... Bora chegar lá, bora pegar o território, né? Bora chegar lá na massa. Tá. É, ele que enfia a gente nessas ondas, tem que resolver os problemas dele. Ah, moleque. Ok, olha só o que acontece. Deus do It, tu tá lá, segurando o exposito, e tu percebes que duas figuras estão correndo na tua direção. Na minha direção. Tipo, eu percebo. Eu tô segurando o exposito. A Luna se engalfinhando com um. E tá vindo dois na minha direção. Não, caiu. O Raga caiu. Congelou ali, ó. Tô aqui. Ah, não. Ah, é tudo isso aí, né? Tá. Uhum. Pega o esposito e joga como se fosse uma pedra. Ela grita assim, bem alto. Porra, fogo! Tipo, ele não faz porra nenhuma. Dá um grito assim. Só de ódio. Eu não entendi o que aconteceu, porque na hora que tu começou a falar comigo, os meus dados acabaram. Eu tive que conectar no Wi-Fi aqui. Eu realmente caí só. Não tem problema. Repete aí pra ele entender, Dazuit. A Dazuit tá imobilizando o esposito. Levou um susto que pularam na Luna e estão lá se engalfinhando. E tá vindo dois pra ela, né? Aí, tipo, ela vê o outro brincando de tiro ao alvo ali. Aí ela grita, porra, fogo! E tenta ir se afastando, saltar pra trás ainda com o esposito imobilizado. Boa. Fogo, qual foi a ideia? Ela passou a informação de que estava precisando de ajuda, porque além dela estar segurando uma pessoa que você ainda não conseguiu identificar quem é, tá vindo mais outras duas na direção dela.
Vou ter que atirar nesses que estão perseguindo ela, né? Então, vamos lá. Agora viu. Vamos lá. Foi. Cinco dados é o melhor que eu posso fazer, gente. Carinho, pelo amor de Deus. Como o que ele faz, o Raguel? Ele faz um sucesso. Eu não tenho como ser melhor que 5 dados, esta é certo. Infelizmente ela não tá do meu lado hoje. Não incita a merda do Sérgio, aumenta esse negócio. Ela vê ele errando, pelo amor de Deus. Eu já achei o Sérgio, ela vê ele de novo. Ela vê ele errando de novo. Faz mais uma vez. Lá de longe. Caralho, bate essa cabeça de força de sempre. Eu posso estourar o sangue na destreza mais uma vez? Não, já foi. É 5 dados. Você tá com 5 graças à explosão do sangue. Gente, é isso. É, o fogo em combate é isso. Eu dei o meu melhor. Papai, tu não faz ilusão, né? Não. Depois desse desabafo de ódio, ela procura olhar pra Luna, ver o que tá acontecendo com a Luna. Ela tá embolada com esse cara ali no chão. Tá. A cena, ó a cena, Luna. É, tu tá se levantando, né? Depois da trombada violenta que recebeu. E tu observas a Deus Witch enquanto ela tá com muito esforço, segurando o esposito que se debate com muita violência, ela é sobreposta por mais dois que se jogam em cima dela. Os três estão lá agora com ela. Ela meio que vai soltar o esposito. O que que tu faz? Puta que pariu! Eu vou, parece um touro do Marajó, minha filha! Eu vou desses dois! Vou tentar tirar de lá de cima. Tu vais ignorar o outro que esbarrou em ti? Eu vou fazer tipo, sabe, carga de D&D? Pois é, exatamente o que eu vou fazer. Tentar correr e dar uma trombada nos dois pra tirar aí de cima dela. E tentar, tá, sei lá, pra poder conseguir empalar ele primeiro pra depois dar uma porrada nos outros. Tá, então vamos fazer um teste de força. 3. Ah, eu uso... Eu uso o... Como é o negócio lá pra diminuir o dano? Vou ficar usando... Eu acho que não saiu ainda, tu já, né? Não, tu ainda tá ativo. Ainda está ativo. Ah, ó. Ainda então tá ativo. Então tá bom, tá ótimo. Tá. Força 3 mais briga 3, 6 não, dados. Não, senhor. Força 5, porque se cita o sangue, está... Então é 8 dados. Vamos lá. Foi. Porra, caraca, 8 dados, 2 sucessos. Parece que não é só pra mim. Doido, duas jogadas boas pra gente, a gente já... Tu é doido, não, tu tá demais, olha. Vou aprender a usar esse negócio de jogar meu dado. Eu tenho só que eu não vou tomar de banquinho, doido. Eita, mano, fecha aí, né? Deixa eu ver. Rerola esse negócio aí. Rerola aí, só por descargo de consciência. Deixa eu jogar aqui o do bichinho. Misericórdia. Bichinho nada. Dois sucessos também. Então olha só. Ah, que merda. Não, rerola, Aga. Os dois entram em colisão. E aí, essa colisão de resistência impediu a Luna de realizar a ação. Oi. Eu falei pra tu rerolar! Ah, desculpa, re-rola. Perdão! Perdão, perdão, perdão! Rerola, isso aí! eu tô aqui na tensão! Vamos lá! Tá caindo aqui os cabelos da Luna tudinho! Olha, só pra te lembrar que depois dessa só tem mais eu um. Eu tô lascada, eu sei. Então usar esse eu fui de geral. Vamos lá, 3 dados. Ah, não, Raga, não. Ah, não. Ah, se tu não for um sucesso, eu vou aí te dar uma tapa. Tu tem sorte que eu não sei onde tu mora. Eu vou
Olha, eu sei, eu te levo. Bora. Ah, não tem melhor. Eu vou aí. Não, se não bastasse nenhum sucesso, saiu 2-1. Ah, não, Ragar. Não, é claro. Relaxa, esse resultado não leva a uma consequência ruim, porque tu tens sucesso. Ruim seria se não tivesse sucesso nenhum e ainda tivesse saído um. Tá dois, pelo menos. Eu passei direto, né? Não, vocês meio que ficaram lá. Só que impediu de você ajudar a Deus Witch. E aí, mais dois aparecem e se jogam em ti, e os três vão meio que rebolando no chão contigo, tentando te morder. Eu vou virar os anjinhos aqui nessa merda, ela tá rodando. Cara, as meninas estão em apuros. O que mais você acha que você pode fazer, senão a sua cor terrível vai morrer hoje? Mano do céu. Eu não tenho nenhuma disciplina que ajude nisso aí, mano. Não tem o que fazer, vou ter que dar tiro, velho. Mano, mete a mão em um, retira um de lá, usa força, usa bicuda, bate com a unha. Entra no carro e vai correndo em direção pra o fogo se consegue pra ser nosso céu. Eu não tenho, velho. O máximo que eu posso fazer é tiro. Vai só tiro? Paga. Vocês estão me ouvindo? Todo mundo tá ouvindo. A Deusuite, ela pulou, ela deu mais um pulo pra trás. Não dá pra pular, Deusuite. Tu tá com três pessoas se atracando. Eles apareceram de novo, depois do outro pulo. Ah, entendi. Bom, vamos voltando pro fogo. Então, fogo, tu vai fazer o quê? Fogo? Acho que eu trago o mundo dele. Alô? Ele caiu, acho. Olha, alô? Tá travado ali, ó. Alô? Alô, estamos escutando? Estamos. O fogo que caiu. Ah, o fogo que caiu. Não, mas se bem que o fogo já tá baixo bem, já tem um tempinho, né? Nem faz diferença ele ter caído agora. Tipo, a tua cor terri tá morrendo, o que é que tu faz? Morro, fico com medo. Bom, vocês veem o fogo atirando. Pá, pá. E acha o tiro pegar em tudo quanto é canto, menos nos alvos que ele mirou. Aí, quando vocês estavam achando que tudo estava prestes a desmoronar, eis que surge um cachorro. Ah, meu Deus, meu dog. Se atracando em um dos algozes lá da Deus Witch. E os outros dois, Deusuit, Mito, o outro atacante, meio que é arrancado de ti e arremessado longe. E o Exposito é levantado por alguém, e esse alguém pega a estaca e enfia no peito dele. Amém, quem foi? Vou já mostrar a imagem, peraí. É o João, pai, meu Deus, a gente ia morrer, isso foi uma armadilha. Cadê? Tá aqui, já posso abrir imagem pra galera enxergar. Eu não tô vendo mesmo. Exatamente, é o João Caminhante. Amém, surge... pai, amém. Que surge pai. Para salvar vocês. Deusuit, essa imagem que você enxerga. João Caminhante aparecendo pra salvar a galera. A Deusuit, ela não sabe que, tipo, se cravar, né, uma estaca no coração do vampiro, ele... No vampiro em transe, né, ele só... O que acontece mesmo, ele não morre, né? Então ela dá um grito quando ela vê a estaca no peito dele, ela dá um grito, assim, larga o corpo dele, assim, no intuito de fugir. Aí ela percebe, né, o João tá em choque, porque a pessoa que ela ia levar o farol também. Porque ela não sabe, entendeu? Sim. E aí, ele deixa o corpo do Exposito cair e vai correndo em direção ao aluno. Deusuit, tu vê isso, né? Ele meio que botando as mãos também no chão para pegar impulso, e ele se joga, abrindo os braços e as pernas,
e caindo por cima dos quatro. Luna, tu sentes um peso enorme desabando em cima de vocês. Aí tu fica assim. Misericórdia! Mas tudo em cima de mim! Montinho, basicamente um montinho. Ele virou um búfalo do Marajó. Ainda bem que eu tenho redução de dano. E aí, tu vê um saindo, outro sendo arremessado e o terceiro sendo esmagado no chão. Blum. E aí, o teu salvador te olha. Fia! Você tá bem, Fia? Eu tô! Depois de ter sido esmagado por quatro, tá ótimo! Eu vou bater pra cima de um, só sair arrancando cabeça já. Então, porque esse bicho após, não pode ficar vivo. Após ele ver que tu dizendo que ele tá bem, né? Ele grita: então bora fugir! Aí ele se levanta e começa a correr. Até o esposito tem que levar. Ele fugiu bravamente. E aí, Luna? Meu Deus, os caras estão vivos ainda? Vão se levantar. O João só fez retar. Ele só a gente tem que levar o dinheiro. Eu digo pro fogo: põe os pazetas dentro do carro. Bora embora daqui. O fogo pega o carro, começa a manobrar e vem na direção de vocês. O que, que vocês fazem? A gente escuta a Luna falando isso, né? E aí ela pega o corpo do esposito e joga lá dentro. Mas calma, é muita ação isso aí, calma. Ela escuta, né, a Luna falando: pega o esposito, né? Aí ela, tipo, tá com ele assim perto, na frente dela, ainda ela tenta jogar ele pra dentro do carro que o fogo tá aparecendo. Tá. Então tu joga o esposito dentro. A Luna também entra no carro? Cara, tá, cadê o cachorro dele? Foi junto. Ele é mais rápido que você. Ah, é? Ele tá vivo. Então vamos. Vai, todo mundo se joga dentro do carro e vamos embora. Tá. Quando vocês conseguem entrar no carro, assim, no desespero, se esbarrando em tudo, e o fogo dizendo: vou acelerar! Quando ele termina de gritar: vou acelerar, vocês sentem uma porrada forte, que faz com que o carro seja empurrado para a lateral. Pum! Depois o outro. Pum! E depois o terceiro. Pum! São os corpos daqueles que estavam atacando vocês colidindo violentamente no carro. Caralho! É, quando a Dodô sente isso, ela pisa no acelerador. Tipo, lá onde ela quem tá dirigindo é o fogo. Quem tá dirigindo é o fogo. Ela pisa no pé dela, no pé dele. Foi isso mesmo. Entendeu? Eu vou jogar aqui um teste pro fogo. Torçam pro fogo ter uma boa manobra de condução. Ai, meu Deus do céu, ele não tem. Bom, foi o cachorro pra dirigir que vai ser melhor. Eu sou o Uber, pô, não pode dirigir. Olha, ele tá com destreza 5, condução 3, são 7 dados. Glória. Não, 8 dados. Ele vai tirar o sucesso, Raga, eu vou te meter. Bora ver, 8 dados. Calma. Égua, 6 sucessos. Amém, Jesus. Ele começa a dirigir. Tirar, mas sabe dirigir. Ele começa a cantar o pneu, o bicho rabiando, encontrando tração, e ele consegue vazar de lá, deixando a The Switch assim a pensar: é, bom de tiro ele não é, mas é um bom volante. E aí, e aí, quando vocês estão saindo pela via de acesso desse imóvel, vocês veem lá o João correndo sozinho pela rua. O que vocês fazem? Entra no carro, pai. Vem que bora, entra no carro. Ele abre a porta. Eu abro a porta. Aí ele se joga pra dentro. Aí lá dentro o cachorro do esposito começa a lamber o João.
E aí, vocês... Ah, da suíte pergunta pro fogo. Pra onde que a gente tá indo? Pra onde que a gente vai voltar? Porque, tipo, atacaram meu carro lá no... Lá no teu food truck, né? Então, olha, lá já sabem que a gente... A pode. Gente pode dormir no motel que o... Tá, que o Jorginho tá. Olha, o fogo não responde. Então liga pra ele aí, vê se tá tudo bem lá com ele. Rapidinho, o fogo não responde, porque obviamente o Pedro não tá aqui. Mas vocês apenas veem o semblante dele bastante triste. E ele só repetindo a seguinte frase: ó vida, ó azar. Ele perdeu três pessoas, tadinho. Tá, sim, o que que vocês vão fazer? Vocês vão tu vai ligar pro Jorginho? Pro Jorginho. Tá. Quando... Vou ligar pra ele. Alô, alô. Olha aí, ele pode lamentar agora, fogo. Ele pode lamentar vivo. Ó, oh, morte. Oh, Deus. Ó, oh, Caim. Tá. É, quando do outro lado atende, aparece a voz do Jorginho um pouco sobreposta por uma música. Tum, tch, tum, tch, tch, tum, tch, tum, tch, tch, tum, tch. Quando esse oh, cara bem... não pé. Oi? Esse cara do... Assim, no chão, no chão, no chão, vai descendo e fazendo o Z, o Z, o Z, o Z. O Z? Cara, me dá esse cara pra me alimentar, por favor. Tu te alimenta do meu, eu me alimento do teu cachorro. É o mesmo valor. Sim. Eu digo, eu sou filha da puta, onde é que tu tá? Eu tô precisando de da tua ajuda, a gente tá enrascado aqui. Arranja um lugar pra gente ficar agora, dá teu jeito. Ô, chefe, eu tô aqui no arrastão do Juru... Não, do Juru não. No arrastão do Zé. Zé, ô Zé, vem te embora, pelo amor de Deus. A gente quase chefe? Morreu. Como era o nome do interiorzinho lá? Inhangapi. É, está em Inhangapi, menina, está saindo daqui, foi meio boscada louca, 30 vampiros no nosso pescoço. Não sei o que a gente vai fazer não, arranja um lugar pra gente ficar agora. Ah, eu entendi, já tô indo pra aí. Aí tu escutas uma voz feminina, desesperada do outro lado, gritando: que porra que tu tá conversando com outra mulher, Jorginho? Tu tá falando com outra mulher, vagabundo! Aí tu escuta: não, não, é só minha chefa. Não é tua chefa não, seu mesta. Tu tá me enganando. Aí ele... Coitada, tem que lidar com isso. Aí ele fala: chefa, já tô indo, só tô resolvendo aqui um B.O. Sim, põe ela na linha que eu já apago esse fogo dela aí. Não, chefe, ela não, vai me matar. Põe ela na linha aí, eu que mando essa merda. Aí ela, a voz feminina fica agora mais clara: é tua vagabunda que tá dando em cima do meu homem. Porra nenhuma, cala tua boca aí, sua vadia. Senão espoca essa tua boca em três, tá? Eu que sou chefa dele e eu mando nele agora. Então para com a tua palhaçada, deixa ele sair daí. Se tu encher o saco dele, eu vou aí atrás de ti. Tu escutas um berro: ah, te odeio! Aí ela desliga. Relacionamento dele. What? Casa de família. Já viu, Jorginho? Eu já era essa porra. Bom, vocês vão em que direção? A gente vai pra cidade, mas a gente não vai pro como é? Pro trailer. Tá, mas em que direção da cidade? Onde local vocês combinaram com o Jorginho? Não, eu tô esperando ele ligar pra ver que local que ele vai arranjar pra gente. Tá, ele mandou uma mensagem pra ti: chefa, desculpa, tô indo pro cemitério. Porra é essa, não? Aí ele responde: é, de uma forma ou de outra, eu vou pro cemitério.
foto no momento, achei que ele tinha matado a mulher. Tá, o baixo desse tamanho, o cara tem mais de 1,90m e tá aí chorando. Eu não falei mais nada. Minha seção anterior, tamanho do documento. É verdade. Bom, vou mudar agora a cena lá pro cemitério de Castanha. Ele foi mesmo pro cemitério. Ele foi. Ele quis dizer, assim, só traduzindo, o que ele quis dizer pra Luna? Se eu for pra morrer, eu já vou logo pro cemitério, de uma forma ou de outra. Tomara que tenha um negócio no cemitério. Ai, caramba. Pronto, tá aqui a imagem do cemitério. Meu Deus do céu, eu não presto. Ok. Meu Deus. Vocês chegam na frente do cemitério. Deixa eu até jogar aqui o Street View pra ficar bem, bem aparente. Tá. Vou tirar aqui a imagem. Cadê? Tá aqui, pronto. Pra galera ver. Vocês chegam, tá lá o carro do Jorginho aguardando por vocês. E quando vocês vão descendo do carro, principalmente a Luna, tu percebe, Luna, que o rosto dele tá inchado. E com algumas, marcas de unha. Ah, Maria, eu chego. Eu já saio com um sorrisinho meio besta do rosto. Tá apanhou da mulher, macho, desse tamanho. Ah, chefa, eu já apanho de ti. O que é mais uma? Ora, absorve esse negócio aí, fica feio com a cara. Bora, onde é que lugar que tu arranjou pra gente? Eu consegui o motel, bora lá. Tá, é... Temos o um problema. Olha pro pai. O pai ainda tá aí? Ou já foi embora? Tá com vocês. A Luna respira mesmo não respirando. Puxa todo o ar que não tem. Pulmão enche um pouquinho. Isso foi uma armadilha, vocês sabem, né? Ele olha pra ti, né? O João e fala: não, fia, não foi armadilha, não. Vocês não perceberam, não? Que eles transformou um bocado de gente, principalmente os meninos do fogo, em vampiro? Isso, fia. Vocês não perceberam tudo aquilo lá, não? Eu percebi. Só que... nada melhor pra se vingar do que isso, não? Afinal, foi o fogo que saiu remando o pessoal dele. Não foi fogo, não. Aquilo ali não é obra do foguinho, não. É sim, pai. O negócio é que o cara que fez isso é de gangue também. Não, fia. O que aconteceu ali tá longe de mentes mortais compreenderem. Aquilo ali fez parte de um costume do Sabá. Diabo, que esses caras já estão pra cá. Luna. Eu já te contei as histórias, não te contei? Oi, mas tá aí. História e o senhor é muita coisa. Você sabe. É uma história longínqua. Vocês querem escutar agora? Querem ir pro quarto? Vai escutando no caminho. É mais facinho eu sair falando. É longa, fia. Remonta... a época que a Dolores ainda era a princesa de Belém. Ai, que demônio. Pra que tudo isso? Pai, só resume. Tá. Lá na década de 90, não sei se vocês sabem, o Sabá atacou Belém. Que culminou com a destruição da Dolores. Quando ele vai falando essas coisas, a Deusbit fica quietinha, prestando atenção, porque era o que o... Nossa, esqueci o nome. Quem transformou o ela? Daniel, o Paulo Daniel.
Foi ele que transformou ela? Foi. Não foi o, não foi o Almada? É, Paulo o Daniel Almada. Não, sabe que o nome do cara é Paulo? Aí ela fica prestando atenção porque isso ele não tinha falado há muito tempo, então eu tava ainda fresco na memória. Uhum. Pois é. É, e havia uma grande desconfiança na época que eles estivessem se reunindo em Castanhal. Só que até esse boato passou por mim, eu não consegui identificar. E olha que eu sou de andar, viu? Eu andei aqui por essas bandas e não vi ninguém. Me enganei. Pelo que eu percebi, então, eles estão metidos no meio das gangues que tem por aqui, que vendem essas drogas. Eu acho que isso é o de menos, fia. Haviam 15 covas, tu não contou, não? Contei. Pois é. Muitas. Se lá tinham 15, e quantos mais ainda tem? Quantos nós somos? Aí ele começou a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí ele aponta o dedo pro cachorro. 7. Somos 7. Essa conta não tá batendo, não, fia. Assim, porque tem que ser um pra cada um de nós? Olha, fia, basta dois pra segurar nós. É. Então, se eles sabem que a gente tá aqui, provavelmente vão querer caçar a gente. Vão querer ainda. Vocês estão a fim de se mudar de novo? Olha, fia, pra cidade, bora! Fia, eu acho que só se mudar não resolve. Mas quer dizer que eles vieram atrás da gente, do nosso grupo? Vão vir atrás da gente mesmo. Eventualmente, o que eu tô querendo dizer, minha gente maravilhosa? Eventualmente, eles vão se proliferar mais do que já se proliferaram. E vão vir feito um enxame para Belém, tal como fizeram na década de 90. A questão é, a gente deixa Belém afundar debaixo desse enxame, ou nós vaza para longe para nunca mais lidar com isso? No caso, antes de vazar, a gente ia avisar Belém? Ou só essa aí? Vocês acham que não cabe nossos amigos de Belém saber o que está acontecendo? Aí vai se meter com essa pessoa de novo. A gente já saiu de lá por causa desse nojento. Pra mim tanto faz, não conheço ninguém lá. Na verdade, de quem ouvi falar nem presta, então. Eu acho que eu avisaria o Márcio, o Pastor Rosário. Os demais que se fodam, porque eu não gosto do resto. Mas o Pastor Rosário ainda tem um carinho. Então, já seria... que o filho dele se foi, então esse seria então, o outro que eu iria falar, mas o menino não tá mais, então eu vou falar só pro Pastor Rosário. Se ele quiser falar pros outros, aí é a informação dele. Tá, ah, mas a gente não precisa ir lá e falar, ou ele é igual tu que não tem celular também? Eu tenho celular, eu só não uso uma tecnologia muito avançada pra sair me procurando. Isso é um celular. Tá, e ele? Escapável, então... filha. Já ouviu falar que ele é bem ruim mesmo. Então, já dá pra gente falar com ele a caminho de outro lugar. Isso daqui tá morto, né? Não, não. Depois a gente dá um jeito nele. Deixa ele quietinho aí. Porque se tirar, vai ser um Deus nos acuda. Só bota alguém na minha frente e tirar. Tá. A gente... vai, tenta descansar, né? Aí eu digo, Jorginho, tenta trazer alguém pra ele, porque quando tirar esse negócio daí, vai ser horrível. E aquele cara que guiou até o local, ele não tá dentro do carro? Sim. Gente, pior. É mesmo, cadê o carro? Ainda tá no carro, verdade. Ah, olha, usa ele. Mas tá pronto. Eu acho que não dá pra ele falar mais nada pra gente, então. Bota ele dentro do mausoléu com ele no cemitério. Desmaia ele e deixa ele junto com o expositor. Ele já deve estar até morto, menino.
Não, tá morto não, tá vivo. Ninguém matou ele não. Pegar o milkshake, só chacalhou. É, a gente vai jogar não, esse cara pro esposito, pra o esposito se alimentar dele. Vão abrir a mala? Vão abrir. Ai, vou cortar a mala, tadinho. Manda o Jorginho. Não, vou abrir lá. Pra ele ter estaque pra cortar a mala. Olha, eu acho que... Eu acho que deve estar morto. E aí, vão abrir a mala? Eu abro o porta-mala pra ver o que aconteceu. Quando tu tá. Abre a mala, tu vê lá ele todo aninhado no canto com um zoião. Por favor, não me mate. Ah, droga, ele ouviu. Droga. Droga. Por que deixaram eu abrir? Ai, eu ia te jogar pros outros. Ia ser longe. Deus, mas... Gente... Vai lá nele logo e dá um soco pra ele desmaiar. Plum! Fez ele apagar. E aí? Que horas tem, Erraga, na verdade? Tá quase pra chegar o momento de do sol raiar. Eita! Bora logo se enterrar. Tamo de cova. Não, olha... Verdade. Ai, não, a gente não ia pô, a gente tá indo lá pro... O João olha pro Esposito e fala... Esposito? Minto, não, o Esposito tá dormindo, desculpa. Tá dormindo. Eu já, ele tá diz, quase amanhecendo. Ele já ia dizer, olha, não é uma má ideia, não. Não, a gente vai, joga todo mundo dentro do quarto, é um negócio que o Esposito... Olha, deixa eu aproveitar a dica do... Deixa eu aproveitar a dica do Gustavo, do Eguchi. De fato, tem algumas casas, mausoléuzinhos dentro do cemitério que protegem bem do sol. O negócio é que assim que protege do sol, tem gente que vai lá fazer coisinhas e tem gente que vai fazer outras coisas. Uhum. Então, mas... o menino fica 24 horas lá. Bom, decidam, porque o dia tá começando a querer botar a cara pra fora. Dá pra jogar o Esposito lá no porta-malas, não? Dá pra jogar o Esposito lá no porta-malas? Vocês vão jogar? Mas não vai dar sol. Ah, não, não vai dar sol. Eu tô que nem uma mala. Coloca joga ele lá dentro. Tem que tirar joga ele lá dentro. Vamos tirar a estaca? É, tu tá junto com outro cara lá e só fecha, meu filho, porque tá. O negócio tirou vai pegar a estaca, fogo. Fechou a porta, aumentou a mala, aí no, vocês estão começando a entrar no carro, vocês só escutam... É tipo o Velociraptor atacando a vaca no Jurassic Park. E aí vocês vão com o carro andando em direção, bora lá. E, Esposito, tu começas a escutar... Aí da mala, já com o carro andando, escutas a conversa deles. Vocês estão indo em direção ao motel. Mais alguma conversa? Antes de dar por encerrada a cena? Não, eu já digo pro pai. Ó, e agora? Agora... Montar a campana pra alguma é coisa? É dormir. E amanhã à noite a gente decide o que fazer. Simbora? Tá, bora. Tá. Você chega no motel... Abram a mala, o Esposito já recomposto, olha pra vocês. Oi, gente. Tudo bem? Eu devia. Eu lembro de alguma coisa? Não lembro de porra nenhuma, né? Nadinha. Oxa. E aí, gente? O que tá acontecendo? É, a gente conversou internamente e o seu cachorro vai tomar teu lugar no banco. Ah, mas ele sempre foi melhor do que eu. Então, a partir de hoje, tu é o pet. Só isso. Dá risada. Eu pego, passo a mão na cabeça dele, falo assim, olha, você vacilou comigo. Que? Coitado. Ah, eu só digo, olha, tu deu trabalho, viu? Mas deu trabalho, viu? Se não fosse eu sou que menos dá trabalho. Eu sou que menos dá trabalho aqui. Em frenesi. Olha, isso não é bem assim. Em frenesi, acho que tu dá um trabalhinho bem grande, sabe? Ai, que a gente tem que te mobilizar e enfiar uma estaca no teu coração.
Vocês deveriam estar contentes de ter alguém forte do lado de vocês. Aham. Uhum. É, do nosso lado, né? Claro, é, a gente tem o fogo. Vocês estão virando casaca aí. Pois é, quem fez isso? Quem fez isso pra gente? É, o Sabá. Como assim, Sabá? O Sabá, tá simplesmente se proliferando aqui em Castanhal. Aquela galera lá? É, tomar aquela galera que matou a. Aquela galera que invadiu o bebê? Eles são do Sabá. O Zezinho, o Luizinho e o Gui. Ah, é, como eu acho que eu sou mais velho de vocês aqui, sou eu. Eu tava em Belém quando tudo isso aconteceu, porque eu tô lá desde os anos 40. Verdade. Eu ouvi tudo isso. Verdade. Tu lembra então, Exposito, desse evento, do ataque do Sabá a Belém? Tu lembras? Ai, ai. Por quê? Vocês conversaram? Vocês vão avisar a galera de lá? Olha, rapidinho, olha, galera, só pra avisar pra vocês que uma presença ilustre tá aqui acompanhando o nosso jogo. É o Pedro, da Nação Garou, que tá aqui com a gente acompanhando. Boa noite, Pedro. Que prazer tê-lo aqui com a gente. Olha aí, Pedrão. Boa noite. Sim, galera, continuando. Vocês vão avisar a Belém? Essa possível ataque. Olha, eu disse pro pai que eu ia avisar só o Pastor Rosário, porque é o único. O resto eu não sei. Agora, se tu tem algum queridinho por lá, aí já é com. Porque comigo é. Ah, eu tenho uma pessoa muito querida lá. E o filho dele, mas o filho dele foi embora, então. Eu tenho uma pessoa muito querida lá, se chama Anitta. E ela gosta de surpresas, ela vai ter uma. Que se for da Belém. Por favor, aquela mulher que sai da minha coterrinha, sai. Pode você virar as costas, senão eu te meto outra estaca no teu coração. Olha, o que pode acontecer? A gente podia dar um jeito dos lobisomens irem junto com o Sabá pra lá. Se a gente podia. A gente podia esperar todos eles se matarem. A gente cria um monte de filhos aqui. E a gente pega e mata quem vai estar todo detonado já, porque vai ter uma guerra gigantesca. Olha, tu sabe que isso cidade. É pior do que preá, né? Tu sabe que esses caras são pior do que coelho quando se. Quando faz filho. E a gente faz um monte aqui mesmo. A gente faz um monte aqui também que vai impedir a gente. A camarinha. Não dá trabalho, imagine um monte. Tu tá doido. Minha cabeça vai explodir automaticamente. Mas o It fica estudando eles aí. E ela quer perguntar, mas, gente, o que é o Samar? O que ele faz? É uma banda de rock. É uma banda de rock. Eu tava pensando isso, sabe? Mas eu não quis dizer pra não virar. Não, mas o problema deles é que o Mosh Pit vai muito longe. Puta, sério, fala logo. Inclusive, tu tava lá não muito tempo atrás. Tu tava fazendo muita merda. No Mosh Pit. É o seguinte, Sabá é uma galera. Assim, a camarila é como se fosse música clássica. E o Sabá é heavy metal. Tá, entendeu? Mas o que eles querem com a gente? Aqui em Castanhal, esse fim de mundo eles aqui. Querem matar eles todo mundo, é assim. Eles querem tomar vinho no cemitério. Que tu acha que a galera do metal faz? Eles querem tomar vinho no cemitério, pô. Eles querem. Não é assim, é porque eles querem destruir tudo e todos e foda-se o mundo. Ninguém diz assim que é a ideologia deles. A gente é punk, sabe? É, não é muito legal, mas a gente é punk. A gente é anarquista, não faz anarquismo. Oi? Eu acho que deixa eles se matarem. A gente espera eles se matarem e a gente toma conta se precisar. É, eu tava pensando em deixar eles se matarem porque o pessoal da Camarela é um bando de pau no. Zé Ruelo. No brioco. Então. Então, e qualquer coisa, todo mundo porque se a gente sai dessa cidade e vai pra outra. Mas é isso que eu falei. Se eu pergunto se tá todo mundo afim de se mudar, a gente vai lá pra Amazonas. Se muda pra lá. Pra Santarém. Não, eu quero sair do Pará. A gente já tinha previsto isso. Final do arco, a gente tava visitando. Bora pro Amazonas, gente. A gente vai pra outro estado. A gente já não fica mais aqui. Deixa o circo pegar fogo todo aqui. Mas no Amazonas não tem praia. Né? Em Santarém tem pé do chão. Ai, é, o João levanta a mão e fala: bom, gente,
eu vou me recolher, porque não sei se estão vendo, mas tem bastante luz ali. Tô indo me enterrar. Recomendo vocês se aquietarem e dormir também. João, você tem que pegar um bronzeado. Ele tá muito foi. Pálido. Eu vou me jogar também. Tá. Aí bom, eu digo, Jorginho, tapa só tudo aí. Diga, Pedro. Não, eu ia dizer que ia me meter numa gaveta do mausoléu desse. Não, vocês não estão mais no cemitério, já foram pra pousada Girassol. Ah, não era. É, 29. Era um motel, sei lá. Bora lá. Não, eu mudei o nome agora porque tem realmente uma pousada Girassol no meio da rodovia. Aí tô com a imagem aqui aberta na tela. É, quem que vai vigiar a gente pra não acontecer uma desgraça de novo? Porque esse aqui, o cachorro e o meu cachorro. Porque esse aqui, eu bato meu cachorro. Tá gordo, tá vagabundo. Deu merda aqui. O teu cachorro e o meu cachorro. O Jorginho fala, chefe, eu tô morrendo de sono, posso dormir também? Não. Tu vai ficar acordado, porque quando chega de novo, tu quer perputaria. Então fica acordado aí, espera a gente acordar. Quando a gente acordar, tu dorme. Você tá armado, pelo menos, Jorginho? Sim, tô sim. Ah, sim, tá. Eu vou lá no ele carro mostra lá. Ele mostra pra ti um 38 todo prateado. Eu vou lá no carro lá, vou abrir onde eu guardei a granada. Acho o menino. Eu vou falar assim, ó, qualquer coisa. Aí você puxa esse pino aqui e manda todo mundo pro inferno. Vai meu pai amado, não sim, expositor. Quero não, eu prefiro a bomba aqui do lado, ele aponta pra Luna. Tipo, merda, vai, eu me jogo na cama. Mas eu olho assim, chipei. É, deixa eu vou dormir. Vai pra debaixo da cama. Pra debaixo da cama? Perfeito. Quem fica na cama? A cama só dá pra duas pessoas. A gente vai lá se jogar. Ah, sai! Cama é grande. Tá. Então na cama ficou Deus, o It, cachorro e Esposito. A Luna vai pra onde? Ué, eu disse que eu ia me jogar na cama. Vai pra lá. Vocês que são sempre. Aí Deus, o It se jogou na Gente, cabe pelo menos três numa cama de motel, pelo amor de Deus. Ninguém foi no motel aqui, é? Tem um cachorro com eles, Luna. Ah, o cachorro fica lá no pé. Ele não precisa ficar no meio. Ele olha pra pequenininha. Ela cabe. O cachorro olha pra essa tua intenção de tirar ele de lá. Ele não te olha assim com bons amigos, não. Espantou a Deswitch, já era. Se tu me morder, eu te mordo também. Aí ele olha pro sofá, olha pra ti, olha pro sofá. Ah, tem um sofá lá? Não. Tem. Eu já me joguei de lado. Pronto. O pai fala pra ele assim, ó, vai pro sofá, vai pro sofá. Aí ele vai pro sofá. Tchic, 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 tchic. Aí ele olha pra Luna e meio que praticamente com os olhos diz, reda. Ué, ela foi pro sofá. Eu tô na cama, que história de sofá ela é essa? Ela já ligou da cama. Ah, então tá. Ela e o cachorro praticamente o mesmo tamanho. Bom, tá todo mundo espalhado. Bora, tá todo mundo espalhado. Esse negócio de quem deita longe, porra. O dono dessa pousada deve estar achando que tá rolando o negócio mais bizarro do planeta, né? Então, vocês dormem. Deixa eu perguntar aqui uma coisa pro Pedro. Pedro, o fogo, deixa eu ver aqui a questão da fome e das vitalidades. Luna tá com 2 de dano superficial. O fogo tá com 3 de superficial e 4 de agravado. A Deswitch tá com 3 de superficial. E o Esposito está com 3 de superficial. Vocês podem fazer testes de sangue para recuperar um agravado. Então, somente um, que no caso só é o fogo, né? E para superficial, vocês só precisam fazer testes subsequentes de incitar a fome. E aí, alguém vai fazer isso? Não, deixa aí por enquanto. Deixa por enquanto?
Tá. Uhum. Acho que a gente tá fudido demais. É. Tá. Tipo, eu me alimentei do caboclo lá. Não, você se alimentou, mas isso não recupera o ponto de dano. Tu vai ter que incitar a fome pra poder curar os danos. Eu vou fazer isso quando acordar. Tá bom. Bom, enfim, vocês acordam depois de um dia de recuperação. Aí eu vou fazer o teste de despertar pra vocês. Diga. Como é que recupera a força de vontade? Força de vontade? 2 anos pra me recuperar essa força de vontade. Tem que recuperar. Não é dormindo? Eu já vejo pra ti. Não é dormindo. Força de vontade, tá aqui. É, os personagens podem gastar, os personagens não podem gastar força. Contra o sofrido, não é esse aqui. Deixa eu ver aqui, força de vontade. Se eu não me engano, teria que atender a um dos objetivos pessoais. Deixa eu só confirmar. Tá. Manchas, degeneração, cura, força de vontade, achei. É, no começo de uma sessão, vampiros imortais igualmente podem remover uma quantidade de níveis de dano superficial até os seus índices de autocontrole ou perseverança. Então, vamos checar aqui. Autocontrole da Deus Witch é 1, perseverança é 2, então ela pode só no máximo 2. Deixa eu ver como é que tá aqui a Deus Witch. Deixa eu checar aqui com calma. Vou começar pelo Esposito. Nicolau, o Esposito tem 3 pontos. Deixa eu ver aqui. E tem autocontrole 3, perseverança 2. Dá pra ser 3, pode ser os 3 logo? Então, Nicolau se recuperou de todos os pontos. Deixa eu apagar aqui. Tô apagando. Eita, soninho bom. Zerou os danos na força de vontade. A Deus Witch tem 3, só que ela só pode recuperar 2. Vai esses 2, Deus Witch? Por que que só pode recuperar 2? Porque é entre autocontrole e perseverança. O seu maior é perseverança, que é 2. Tá bom. Vai. Tá. Foi. O próximo é o fogo, que... Deixa eu ver aqui como é que tá. Fogo, fogo, fogo. É... Autocontrole 2, perseverança 2, dá 2 no mesmo. Então, de 4 de dano superficial na força de vontade, cai para 2. Vou botar aqui. Foi. Minto. Volta aqui, volta, volta, volta. Caramba. Deixa eu apagar aqui. Tá apagado. E a Luna. Só confirmar a Luna. A Luna tem 2 de autocontrole e 3 de perseverança. Então, Luna, são 3 que dá pra recuperar. Deixa eu ver aqui como é que tá a tua situação. Crítica. Bem dá crítica. Pra... Tu vai ficar com 2 de força de vontade superficial. Tu deu pra recuperar 3. Pelo menos isso. Verdade. Ok. É essa a situação. Agora eu vou rolar a fome de todos vocês, porque vocês estão despertando. A começar pela Luna. Falhou. Começou bem, né, Luna? Ah, nossa. E foi pra fome 3. Foi pra fome 3. Vamos jogar agora para o fogo. Vamos lá. Sucesso, fogo não sofre com um aumento de fome. Para Deus Witch. Vamos ver. Rola. Falhou. Então a Deus Witch sobe para 1 ponto de fome, que ela estava zerada. E por fim o Esposito. Deixa eu ver aqui como é que ele tá. Ele estava zerado porque ele matou o cara lá no carro. Sugou tudo que tinha dele. Sugou até a alma dele. É. Um sucesso, então tá zerado também. Vocês despertam, sendo que a Luna
Quando desperta, ela enxerga um vulto olhando pelo banheiro. Ah, Maria. O que que tu fazes? Tô respirando. A minha respiração muito ultimamente. Eu levanto e já ligo os olhos da besta. Quero saber o que é isso. Tu vai até lá, né? Olhar pra que, tá. Que é. Quando tu chegas lá, o vulto meio que se joga no espelho e você enxerga assim nele. E ele apenas sussurra pra ti. Fome. Quê? Dorme? Fome. Fome. Oh. Fome. Ah, quem é? Isso. Quem é o vulto? Desapareceu. Ih, rapaz, assombração. Vocês percebem a Luna indo pro banheiro e ficar olhando perplexa pro espelho. Tanto Fogo, Deusuíte e Exposito já estão despertos. Beleza, pô. A gente vê ela saindo de lá do banheiro. Não, na realidade ela ainda está de pé. Ela ainda está de pé olhando pro espelho. Mas a gente não viu ela saindo do banheiro? Já viram, vocês viram ela andando e ela agora está estática olhando pro espelho. Ah, sim. Ela tá com uma cara assustada, alguma coisa assim? Tá. Um zoião vermelho. Que foi, Luna? Ele é. Vai. Que foi? Viu um negócio lá. Um negócio. Sei, uma coisa. Eu entro dentro do banheiro. Entidade, Nada no banheiro que chamasse atenção. Alguma coisa assim. Cadê o jeito que tá no banheiro, velho? Eu abro aquele armarinho que fica o espelho assim, né? Eu olho assim. Tipo, olho pra um lado, olho pro outro. Nada. Tu não viu um rato, né? Também não. Não, se fosse um rato, você tinha comido. Tem alguma janela, tem alguma coisa aberta no banheiro? Não, aberta não. Janelas estão todas fechadas. É. Vocês estão com fome, né? Tu viu? Como assim? Uma aparição. Era um vulto, menina? Tu nunca viu vulto, não? Graças não, me assustei. Não. Me assustei, tô acostumada com essas coisas. Ele falou alguma coisa pra você? Deixou alguma mensagem? Ele disse fome. Rapaz, pode deixar um frango na farofa aqui, eu falo brincando. Você quer fazer uma oferenda nessa hora? Eu acendo os incensos, o Jorginho. Cadê o Jorginho? Jorginho tá lá no, na poltrona, né? Ele deitou na. Sentou na poltrona, tá bem arregaçado e dormindo. E uma garrafa e uma garrafa de vodka em cima dele. Égua, tu é doido, mas ele tá muito vagabundo. Esse já teu cachorro tá ruim, não tem nem lá. Eu faço sinal pra Anubis subir em cima dele e lamber a cara dele, lamber a boca dele. Aí ele... Ah, pronto, vou deixar o cachorro porra agora. O cachorro tá lá e ele... amor, não bate em mim, amor. Aí eu vou lá perto dele, Luna, deixa a mão assim. Na cara dele. Oh! Na cara dele. Ele desperta. O que foi? O que foi? O que que eu não fiz? Tu tá muito vagabundo, cara. Tu tá aí em festa e bebendo todo dia. Que diabo é isso já? Ah, chefa, sabe como é que é? Eu tô tentando curtir a vida. Curtir a vida é merda nenhuma. E o nossas coisas aí pra aumentar. Cadê o salão pra fazer? Você não tá fazendo nada. Você tá aí só curtindo com os outros, pegando as mulheres por aí. Cadê? Mas, chefa, cadê o nosso negócio? O quê? Mas, chefa, minha vida é servir você. Sim, meu querido, mas a gente precisa trabalhar. Cadê os serviços? Tu não tá arranjando pra gente? Hein? Eu tô arranjando sim, chefa. Eu tava ontem lá no arrastão do Zé, acertando com ele a venda do espaço. E por que tu não avisa, seu animal? É porque a senhora disse que tinha um assunto pra resolver em Angapi. Eu deixei a senhora fazer sua vontade. Não é me deixar fazer vontade, tem que me avisar as coisas que tá acontecendo. Mas agora eu fiquei calado, parece que comeu a Bill esses tempos, foi? Mas a senhora sempre me deu liberdade pra fazer as coisas pela senhora, a senhora só diz faz e eu faço.
Só não questiona Marinho. Meus métodos. Mas não fica bebendo todo dia, né, como tu tá. Porra jogado no quarto e a gente aqui. Bacana, bonito. Tinha um cara lá no banheiro. E aí, tu não viu. Cachorro não serviu de nada. Tá tudo trancado, chefe. Como é que a senhora acha que tem alguém aqui no banheiro? Tava lá, eu vi. Eu vi. Ele falou só comigo. Só não bebeu muito não, né, chefe? Não, eu não bebo. Traz o incenso. Porque o negócio tá carregado aqui. Tá bom, vou lá no carro. Já volto. Ele vai. Aí eu sento já meio coçando assim a cabeça que tal. O negócio tá brocado aqui no meu estômago. Eu digo assim, a gente vai fazer o quê? Com esses doidos. E vão querer vir atrás da gente. Tem como a gente se... Não, não tem como entrar em contato com o João. Será que ele volta aqui com a gente pra tu falar disso? Isso aí só vai aparecer quando... No próximo arco. Abelante. Quando Deus quiser. O mestre. Queria saber o que foi isso que você viu aqui no banheiro. Eu não sei, eu acho que era uma entidade qualquer que tava aí, ou estava no espaço dela, e eu vi ela e ela me viu. Sim. Não tem a ver com o tal do Sabá, não? Você matou alguém? Não sei. Você matou alguém? Eu não matei ninguém, também. Não. Pode ser um encosto. Na verdade, eu matei quase 8 pessoas. Pode ser uma delas. Caraca! Agora que a Lula parou pra pensar, acho que eu matei quase 8 pessoas na dentada. Foi muito foda, foi nossa. Tô até te parabenizando agora. Nem sabia que tu era assim, legal. Ah, agora tu sabe que a gente começa pra fazer essas coisas. Reclamona. E aí, chega lá na hora, faz aquilo. Tem gente que só promete, ela olha assim pro fogo. Aquela hora assim, meio até triste, assim. Olha aí, fogo. O que aconteceu? Ei, eu puxei o gatilho, eu comigo se abalou nosso toa. Quê? Eu não consigo acertar ninguém, fogo. Não. Não. Quer. Sério, eu não dei nenhum tiro certeiro, tá ligado? Ela chega assim, puxa o ombro dele e segura. O que tava acontecendo contigo, homem? Vou te ensinar a tirar. Calando, eu falo pra ele, eu vou te ensinar a tirar, tá vendo? Você quer aprender? Ah, mas com certeza. Eu fui inútil. Fogo, você tem que aprender a bater nos outros. Pode ficar assim. Eu vou te atirar. Mas eu acho que não é assim que funciona. Vocês batem usando os poderes de vocês. Meus poderes não são pra isso. Tu quer que eu te ensine? Eu te dou um pouquinho do meu. Eu te ensino. Tem problema não, eu te ensino. Viu? A Deus aí já sabe. Eu vou ensinar quem quiser aprender a tirar e quem quiser manusear uma faca, eu vou ensinar. Ela olha assim pra ele. Tem certeza que tu tava desacordado? Em frenesi? Matei 3 na faca. O que que tu tá falando? Não sei, eu só tô falando. Se quem quiser aprender, eu ensino. Olha assim! Ó papo! Mentirosa! Não mente! Para de mentir! É feio lá... mentir! Ah, do jeito, vai lá pra janela. Triste, é mentir, menina. Ai, ai, ai. Sim, gente, a gente tem que se ligar que os caras vão vir atrás da gente. Então bora daqui. Seguinte, fogo, eu acho que nem é seguro ir no trailer, porque o trailer deve estar sendo vigiado na hora desse. É, o trailer não tem como. É, o trailer já era. Vocês vão jogar fora o trailer? Tá louco? Ele já era, lá o ônibus, quer dizer, o ônibus já era. Tem que pegar meu carro também, que tá lá no trem. Teu carro também já era, filho. Para com isso, eu não vou embora sem meu carro. Se quiser ir lá, eu vou sozinha. É, tchau, tô te pedindo tua ajuda. Nossa! Então vai. Vem, espera, ninguém vai embora sozinho. Espera, vai todo mundo pegar suas coisas e a gente vai embora. Que coisa, filho, e agora? Aqui. Como é que a gente vai ficar? Os teus meninos foram... Perizados. Complicado, né? Tu sabe dirigir um ônibus? O fogo sabe. Sabe? É fogo?
Fogo! Acabou de falar. Fogo! Esse menino tá fogo. Esse menino tá fogo hoje, tá, né? A dozente tá meio assim que pra fora da janela. Porque a internet aqui na cidade. Dela. A internet aqui na cidade tá foda hoje. Ixi. Põe 10 reais de crédito pra eles, pra eles usar o dedo de mão. Gente, cadê o Pix? Cadê o Patreon? O Patreon, pô, vai colocar crédito certo. Enfim, gente, vamos tentar resolver o que, que a gente vai fazer. A gente vai pegar todas as nossas coisas, não vamos deixar nada pra trás. A gente vai mudar de cidade mesmo, ou a gente só vai mudar de local? Eu acho que é burrado ir atrás desses negócios. Não, mas ninguém vai atrás deles. A gente tem que estar preparado pra quando a gente vai atrás deles. Eu tô falando em pegar esse ônibus e pegar esse carro. Eles estão sendo vigiados, é certeza disso. Mas a gente já tá com o carro dela, não tá com o carro dela? Não, ele então, ficou lá. A gente tá com o teu carro. Ah. Não, ei, na verdade. Não, eu ia dizer que não. Com o meu carro lá pra atrás a de gente tava, ti. Na verdade, a gente tava no carro. É, a gente tava no carro dela lá atrás de ti. Então meu carro tá comigo. A gente veio com os dois. Eu fiquei pensando nisso, a gente veio com os dois carros. Não, só um carro. O meu carro ficou lá, né? Lá no cemitério, então, né? Não, vocês levaram pro... O carro tá com vocês na pousada. Pois é, mas é isso que eu tô falando. Não, tá os dois carros. No teu... Foram os dois. Mano, não, tá os dois porque carros. O João saiu pulando. Agora na pousada estão os dois. Na pousada estão os dois, porque carros, é o Jorginho tava dirigindo. Sim, é isso que eu tô tentando falar. Só o ônibus. A gente pode visitar esse ônibus e fazer outra coisa nele. Vocês acham que esse ônibus vai estar lá livrinho pra gente só chegar lá dentro? Tem vai que mandar ter alguém lá. Tem umas 10 pessoas lá em volta lá, esperando a gente chegar ali. Tem que ser alguém que vá de dia pra não ser pego. Jorginho. O Jorginho não, manda outra pessoa. Quem dá pra mandar? Não sei. A gente manda outra pessoa. Nada que a gente não pague e a gente leve o ônibus. Só que a gente vai de ônibus de outra cidade. Tá, gente, mas a gente tem que sair. A gente vai sair desse lugar, a gente vai daqui, a gente vai pra onde? Saber. A gente tem que ficar em algum lugar. Porque querendo ou não, os nossos recursos estão tudo lá dentro daquele ônibus. Se a gente jogar o ônibus fora, a gente perde tudo. Bora pegar a Transamazônica aí. Ah, tem alguma outra cidadezinha aí, ou. Interiorzinho aí, próximo. Olha, pra baixo é o Inhangapi. Pra não, cima fora disso aí. É Terra Alta. Pra esquerda é Santa Isabel. Pra direita, muito distante, é Santa Maria. Santa Maria, muito distante. Cara, sei lá, eu acho que Santa Isabel parece ser uma boa. A gente tem alguma noção de território, assim, tipo, que alguém manda por ali ou não? A gente é totalmente noob. Totalmente assim, notícias dos membros de Belém é que passou de Ananindeua e Marituba território livre. Então, vocês querem ir pra mais distante? A gente vai. O negócio é talvez ir para um lugar mais perto, recuperar o ônibus aí e partir para um local mais distante. Na verdade, a gente tem que ir antes e levar o ônibus depois. Só que o ônibus tem que ir de dia. Bom, vocês escutam uma batida na porta. Tem olho mágico essa porta aí ou não? Não, não tem. Na realidade, para chegar na porta de uma pousada... É algo que foge à normalidade, porque geralmente os funcionários de um hotel não mostram a cara. Alguém pediu serviço de quarto? Não, serviço de quarto só entra quando as pessoas depois de termina. Dentro saem. Exatamente. É. Tu não sai de um hotel, menino?
Mas, mano, eu vou pedir o serviço de quarto aí, sei lá. O Jorginho. Deve ter sido o Jorginho. Não, o Jorginho. Aí eu vou pra. Tem uma arma aí? Não, o Jorginho levou a dele. Não, eu tô perguntando pro esposito. Ah. Rapaz, tem a arma do fogo, né? Eu quero ver dele. Tira essa arma dele agora. Pega, aí tu fica. Aí eu olho pro. Não, banheiro fica de frente pra porta da entrada do quarto? Podia não, pegar na cobertura ali? É uma área mais discreta onde fica o banheiro. Cara, isso é um bom hotel, né? Possível, né? Oi? Eu me posiciono da melhor maneira possível, entendeu? Tipo, a porta abre pra dentro, né? Uhum. Meio que como se eu ficasse quando a pessoa abre, eu fico um pouco atrás da porta, sabe? Mais distante, não tá perto de pegar no caso o cara dando uma pisada nessa porra aí. Quanto vai? Eu vou abrir, tá? Não, quem tá abrindo é o exposito. Não, eu disse pra ele não, montar eu abri. Eu vou ficar posicionado e ela vai abrir. Quando eu ficar, pessoa entrar, eu posso meter um fogo. Se a gente estiver se escondendo no banheiro. Então tá, quando vocês estão abrindo. E aí o do outro lado, a outra pessoa enxerga a pose de defensiva do exposito, ele meio que levanta os braços e diz: Não atira, chefe, sou eu, Jorginho. Ô, seu filho da puta, por que você não levou a chave? Essa porta fecha. Essa porta fecha com. Porque tem a. Sabe aquele negócio que força a porta a fechar? Ela fecha naturalmente e só abre por dentro, não abre por fora. Mas você abre de fora como, hein? Chave ou o quê? Com bisão? Tem um botão aqui, ele mostra aqui, chefe, tem um botão aqui que a gente aperta e eles lá aí dentro liberam pra entrar. Olha, acho que o Farra tá dizendo aqui, Hagabashi versado nas práticas dos motéis. Mas, ó... eu nunca disse, mas tu tá indo nos boi, Haga. É que ele foi fazer pesquisa de cama pro primeiro entender. Pesquisa de cama... Ah, entendi, por que tu viajou? Tava fazendo pesquisa. Me trouxe uns cojus. E aí, por trás do Jorginho surge o amigo de vocês de todas as horas, João Caminhante. Olá, gente. Essa cidade é estranha, cara. Eu já vi mais você em 2 dias do que eu vi quase 1 ano. Verdade, esposito, verdade. Deixa entrar, fia. Aí ele olha, vai entrar. Olha, tá vendo a assombração. Tá vendo a assombração, fia? Aqui, tô, ela disse fome. Ah, fia, é a tua besta interna falando direto contigo. Não, pode não. Negócio eu de besta. Pode, fia. Eu falo com a minha besta interna direto. Só que eu fujo dela. Do que claro, ele não foge? Pai, misericórdia. Ô, João, tem certeza que tu não é malcaviano, né? Malcaviano? Não. Eu sou. Não, você, essa mania de. Essa mania de fuga é muito esquisita. Mas, Posito, a melhor arte da sobrevivência é fugir primeiro. Mas por que você usa em Bolt, cara? Oi? Você usa em Bolt, cara. Tu pode ver, exposito. Eu sou o mais longevo da região. E não é à toa. Porque quando o bicho pega, eu pego pra correr, sabe? Não, porque você fica buscando, né? É, exatamente. Tu vê o doido lá do outro gangrel lá, que foi querer peitar os bichinhos lá do mato... Fizeram ele do avesso. Quem foi esse doido? Foi aquele gangrel, o esqueci o nome do gangrel, caramba. Que era um pouco mais velho que o não, um pouco mais novo, mas não muito, diferença de idade, do João. Eram os dois gangrés fortes da cidade. Ah, que burro, né? Que merecido. Não posso falar muito, fui atrás desses caras sozinho já.
Eu digo, bem, a gente tá tentando ver se a gente... Só que a gente não tá querendo pegar o ônibus. Vocês querem pegar o ônibus? Agora eu acho que melhor não. Conseguir alguém pra pegar. O ônibus é do fogo, né? Eu acho que o fogo vai querer pegar, porque ele depende desse ônibus pra dormir. Isso mesmo. Com certeza, a gente tava investindo nisso mesmo. Então, tu tem alguém pra pegar ele? Eu já subi meus recursos. Pois é. O negócio, pai, que a gente tem que ir de dia, esse ônibus tem que ir. E a gente vai ficar mais um dia nessa cidade. É, vocês têm que decidir. Se a gente ficar, a gente tem que lutar por ela. Quer dizer, vocês têm que lutar por ela. Vamos embora. Ah, vocês estão muito fraquinhos, viu? Oxi. Geralmente é tu que não quer briga. É, mas o negócio é... Ela gostou, você tem que se juntar. Quando o negócio é os dentuços, a gente briga sim. Os humanos não ficam brigando, não. Ah, detalhe. O Jorginho liga. A gente vai defender rapidinho. Aqui. Ó, só pra fazer um relato pra vocês. O Jorginho liga a televisão pra tentar buscar algum jornal, coisa parecida. E coincide com a edição do jornal matutino, em que é, dentre várias coisas, anunciado que um tiroteio foi registrado num bairro afastado do município de Inhangapi. Tá tirando a erva. E algumas baixas foram registradas entre civis e policiais. Tem as balas perdidas do fogo. E ainda não foram reveladas mais informações do ocorrido. Policiais, então quer dizer que os policiais chegaram depois, aí os estavam lá. Você lembra daqueles policiais na Blitz? Aham. Uhum. Devia ser que eles só fossem policiais, mas nada, e eles foram ver o que estava acontecendo. Provavelmente. Lugar errado, hora errada. Ainda bem que eu não sou eu. Que não é mais tu, na verdade, né? Bom, o João chama a atenção de vocês e fala: bom, meninos, nós temos que tomar uma decisão. Nós fica, nós vai pra Belém ou nós se pirulita? Belém não. A gente vai lá pra aquele outro... A gente se pirulita. Vamos embora lá pra aquele outro lá, como é? Sem Anandeiro? Falar lá com o não. Do Rosário? Ah, tem que avisar. Não dá pra ligar, não? Avisar ele por ligação. Tem por carta, por... Sei lá, e-mail, uma... Não é mais fácil ir lá falar com ele? Mas vai estar longe, 2 horas daqui, tá louco? Não é tudo isso tempo não, fia. Se o fogo na capacidade dele de condução eu que sou motorista aqui. Mas olha, ontem foi ele que mostrou a arte do volante. Porque eu tava segurando o que não fez nada aqui. Ainda dá um empurro. Ele dirigiu bem. Ele foi o as do volante ontem. Ah, bora lá, a gente tá fazendo nada. Eu tava carregando esse peso morto. Dá outro empurrão. Desculpa aí, fia, se tu tava no BO do volante. WO, quer dizer, WO do volante. WO do volante. Bora logo lá. Eu posso levar vocês pra onde vocês quiserem ir. Minha única preocupação é se a gente tá fazendo a decisão certa. Eu acho que não precisa voltar pra Belém. Não, fia, Belém não dá certo. Não dá, mas ele deu. Fica na Nindeu, é só se a gente ficar nas asas do. Agora a gente tipo um lugar que ninguém sabe. Não tem nada, que ninguém controlando. É, porque a Nindeu é controlada pelo Rosário, acredita? Vocês vão querer ser controlados por ele? Rapaz, vai que tem uma guerra cruzada, vai que esses caras do Sabá já estão por ali. Pois é, porque vocês sabem que de Castanhal vai ir pra Nindeu primeiro, né? Depois. Então o Nindeu vai sofrer o maior impacto. Rapaz, dá pra resolver isso com esse cara pelo e-mail, né? A gente tem que ir mais longe que isso. Ah, mas eu não sei o e-mail do cara, esse é o problema. Vamos usar. Eu acho que a gente tem
três, na verdade, frentes de inimigos aqui, que a gente identificou por aqui, que a gente pode usar estrategicamente. Afinal, tipo, eles não estão atrás da gente, eles estão atrás da Camarilla. A gente pode usar isso a nosso favor. E quem falou que eles não estão atrás da gente? Os lobisomens com certeza estão, mas a segunda inquisição está mais interessada na Camarilla que na gente. E o Sabá com certeza está mais interessado na Camarilla que na gente. Não necessariamente, eles não sabem o que a gente é. Eles vão destruir, eles não estão nem aí. Eles querem saber de tacar fogo em tudo. Entendeu? Mas não é possível ir de longe. Exatamente. Se a gente oferecer um caminho mais atraente para eles, a gente pode se virar. É, mas eles não têm conversa. Eles pra se meter na frente deles é inimigo. A gente pode fazer. Não, eu não tô falando pra gente aparecer na frente deles. Tô. Nossa. Quê? Saiu o que tu falou. Eu não tô falando pra gente aparecer na frente deles. Tô falando pra gente manipular eles do nosso jeito. E se a gente mandar o Sabá, os lobisomens e a segunda inquisição tudo pra lá, pra longe da gente? A gente te foge, pô. Mas como é que tu vai fazer isso? Eu não sei como fazer isso ainda, não. É só a gente pensar. Eles estão indo atrás de vampiros. A gente pode quebrar a máscara e os caras vão ir atrás. E o foco vem pra cima da gente. A gente pode descobrir onde é que eles estão escondidos aqui. A gente faz um atentado terrorista, puta Camarilla e. Bem, o escondido era uma daquelas casas, era eles, né? Não é possível que seja só, né? Esse é o problema. Eles são tipo formigas. Os caminhos, coisa por aí. Então assim, o problema é que eles não têm um início. Eles são muitos. Talvez eles não estejam vigiando o ônibus. Por que a gente não tenta pegar quem tá vigiando o ônibus? A gente descobre. Tu vai identificar quem tá vigiando o ônibus? A gente pode tentar, né? Tá, Ferraga, dá pra chegar na Nindeua, depois voltar e tentar fazer isso? Oi? Dá tempo de chegar na Nindeua, falar com o Rosário. Aí na mesma noite dá. É, chegar no início, então. Castanhal e Belém dá uma hora e meia no máximo. Pois é, então a gente vai fazer isso. Olha, o Farra tá dizendo aqui no chat que é pra vocês irem pro Guamá. Boa sorte pra ele. Olha lá. Espera lá sentado, tá? Quando eu fui pego, os caras que tentaram me matar lá, eles tinham o rosto queimado. Isso pode ser uma pista. Se a gente procurar pessoas que têm marca de queimadura, sejam deles. É uma boa pista. O que mais você lembra? Aí a gente tá no carro e já vai indo pra lá conversando. Deixa eu ver. Tá tendo capa. Tu ouviu, Raga? Diga. A gente vai no carro conversando isso pra não estar perdendo tempo. Em direção de Ananindeua. Ananindeua, é. O João tá indo com a gente? Tá. Ele não vai ficar pra trás, não. Tá certo. Nem tem esperança, porque quando o bicho pegar, ele vai correr. Aí o João meio que solta assim. Coitado, deixaram o ônibus dele pra trás. Não, mas pega na volta. Pegar? Oi? Você achava que era pra gente pegar? Dá de lá na cara dele, não dá? Pegar o ônibus. Ele olha pro fogo. A gente vai voltar depois. Ele olha pro fogo. Como é que o fogo tá reagindo com o abandono do ônibus? Mas ele tá aceitando tudo pra se redimir dos tiros. Bom, o fogo deve estar triste, provavelmente. Então, o fogo tá triste, mas eu não entendi como que a gente abandonou o ônibus. Eu realmente tô confuso. Também não entendi como que abandonou. Ninguém abandonou, a gente só vai voltar depois. Ah, tá, depois pega. Tá, tudo bem. Sim. Tá. Então, o GPS no ônibus? Tá achando depois. Então, vocês partiram para Ananindeua.
Só que esta cena de Ananindeua fica para a sessão da semana que vem. O que que a galera vai fazer? Vai encontrar refúgio junto às sombras do La Sombra Rosário? Ou vai passar um óleo de peroba e falar com a Anitta? Veremos no próximo episódio. A gente fugiu para voltar para Belém. E aí, antes de fechar, eu vou pedir para cada um fazer um relato do que viu hoje e o que espera para semana que vem. Aí, ai, minha gente, porra. Égua! Tô só dando de primeira. Cara, o que a gente viu, que a gente tá muito ferrado, que a gente tem que sair daí de qualquer jeito na semana que vem. Só isso. Boa. É, Pedro. Petgru. É, como o Fogo tava falando, né? Que é muito inimigo num lugar só. Então meio que nós, sendo uma coterie pequena, e eu sendo o contrário de um combatente, a gente vai ter uma certa dificuldade de se identificar aqui, não vou correr atrás de ajuda. Então, é isso aí, a gente vai ter que ir embora. Acho que o que eu aguardo é que a gente encontre um caminho. Ou peões que nos ajudem, ou uma estratégia boa. Show. Ariel? A The Switch tá meio... tá perdida no meio de tudo, porque, tipo, logo quando ela nasceu, né, tipo, ela tinha que sair de lá de Belém, fugir de lá, aí vai e volta, tipo, tá pé da vida. Gustavo. Não tá saindo som. Não tá saindo teu áudio. Alô, alô, oi, alô, tá vendo? Uhum. O exposito acho que vai dar ruim. Porque todo planejamento é penalizado com dor e sofrimento. Então, nossa, não é ainda, né? É, porque a mão do Raga tá ótima, né? Nossa! Tá uma maravilha, né? Hoje até que deu um pouco de forma, melhorou um pouco. Rapaz, o que eu espero que todos esses caras que são muito poderosos se matem e acabam sobrando pra gente. Mas é isso que a gente tá querendo, que a gente se mate mesmo. Toda com a Marina. Eu vou usar essa granada, hein? Vou usar essa granada quinta-feira. Pior, né? Ainda não consegui usar a granada. Ainda não. A granada, ela vai cruar essa granada aí. Então, que eu passo isso, correndo, cara, de moto na frente da Anitta e jogo no colo dela, porra. Cara. Tá escutando aí, Efarto, tá escutando aí, né? O Exposito vai se jogar com granada e tudo na Anitta. Então, pode, é isso, galera. Chegamos ao final de mais uma sessão. Semana que vem é o season finale do arco. Então, juntos comigo, peço para que todos vocês digam até logo para a galera. Falou, pessoal. Até a próxima. Tchau, Lilica. Tchau, Lilica.